Conheça empresas que ajudam a divulgar conteúdo vegano. Links na descrição. Dr. Jonas Bueno, dermatologista vegano. Cuide de sua pele, unhas e cabelo sem correr o risco de ter que usar algo de origem animal. Vegan Pharma, a primeira farmácia vegana do Brasil. Diversas opções de B12 e outros suplementos. Cupom Fábio na VP. Plant Lab, a melhor e mais saborosa proteína vegetal. Feita com ingredientes nobres. Cupom Fábio 15. O que eu vou revelar aqui não é algo que me deixe orgulhoso, mas eu resolvi falar sobre isso porque pode ser que ajude alguém que esteja na situação que eu estava. Faz muitos anos que eu parei, mas eu comia cadáveres. Não inteiros, claro, mas parte deles. E antes que alguém tente me julgar, não é crime no Brasil, por incrível que pareça. Não sei se vem ao caso, mas apenas por curiosidade, a parte que eu mais consumia era os membros inferiores. Felizmente eu consegui me livrar disso, e eu espero que se você esteja numa situação semelhante, por favor, caminhe para frente, deixa isso para trás como eu deixei. De acordo com o dicionário, cadáver é corpo humano ou animal após a morte ainda não decomposto. Agora então eu vou mostrar uma imagem de um cadáver semelhante àqueles que eu consumia. Vocês lembram que numa ocasião a Xuxa falou pro Serginho Malandro, no podcast dele, que não comia cadáveres? E aí deixou o apresentador ali, o Serginho, meio sem ter o que falar? O que você come assim? Olha isso. Tudo menos cadáver. Você não come... Cadáver. Cadáver. Porque eu fui na sua casa, comi umas coisas gostosas lá. Fez um dia uma almôndega... Você fez uma almôndega vegana, né? É, tudo que não tem mãe, eu como. Tudo que não tem sofrimento, não tem dor, não tem mãe, não é cadáver, eu como. Na ocasião, muita gente achou até que ela estava exagerando, né? Aquele jeito de falar. Mas ela estava certa, tá no dicionário. Eu comia cadáveres e consegui largar. Você também vai conseguir. Considere o veganismo.